Depois que eu melhorei a qualidade da live, meu FPS caiu bastante. Tá foda. Não vou ser o primeiro a cair ali. Então vou bater retirada pra cá. Launchpad, sempre bem-vindo. Bagulho de concreto aqui, só pra... Agora eu não sei se eu volto de AK de novo. Acho que eu vou de AK. De AK tá acertando os tiros, hein? Daorinha. Tem baú ali em cima. Full loot já, vambora. Opa. Tá tretando lá dentro da cidade. Tá bom. Vesguei muito. Mas já sei o que eu vou fazer, ó. Vou bater na... Eita, tem um cara aqui dentro. Esse cara tá de sacanagem, né? Nem vou jogar de Scar mais, né? Vou jogar de AK, mano, que a AK tá poderosa. Tá bom. Titica aqui pra me pegar. Granadinha. Foram trolled. Ao vivo. Eita, as ideias, as ideias, as ideias. Oh my God.
A sorte deles que eu tava numa visão bem cagada daquilo, porque senão eu tinha quebrado, tinha matado tudo. Olha o amiguinho dele aqui, ó. Olha a Pokébola como vai, você viu, né? Eu vou pelos cantos aqui, velho. Vou no meio dessa treta, não. Esse cara tá nervoso. Tô gostando dessa partida. Mais grenades, é nóis. Opa. Tem um sniper aqui dentro? Não. Fazer aquele double shot, tá ligado? GG. Vamos lá, destruir mais alguns squad. E a Pokébola vai, hein? Você vê, né? Opa, shield aquilo ali. Yep. Yep. Não quero dar mole. Eita porra. Bora que a safe tá longe. Só RPG pra salvar, é realmente, cara. O bom era uma RPG. Realmente. Eu até que gosto de jogar solo no squad, dá mais uma emoção de jogar. Tipo, eu jogando lá no solo 1v1 lá é muito, muito, sei lá. Eu acho muito fácil, e às vezes que eu morro é porque eu fico brincando com os caras, sei lá. Trolo pra caralho também. Se vocês têm alguma coisa que me agrada, não quero. Tá correndo por quê, filho? Só. Calma aí. Opa. Tchau, tchau. Eu quero só RPG.
Corre aqui. Olha aquilo ali. Você tá vendo aquilo ali, né? Pode ter certeza. Vai ter uns macacos em cima da árvore. Você quer ver? E a safe é... tem que ir pra lá. Pera, eu tenho 40 segundos. Aqueles caras que me atirou aqui de costa não sabem que eu matei dois caras ali atrás. Eu vou voltar ali e vou catar aquele loot. Pegar mais algumas rockets. Também corre o risco de eu morrer, né? Mas. Tudo são desafios e risco. Vamos lá. Aí me fudeu. Aí o jogo não tá comigo também. Cai a porra de um airdrop bem no loot dos malucos. Me fode. Aí me complica. É nóis. Pronto. Boa, estou aqui, Victor. Opa, Victor. Tamo aqui no. Esse cara foi pra onde que eu não entendi nada? O cara tava aqui em cima. Não tem lugar pra ele correr. O cara sumiu, velho. Falta 17, 10 kills, cara. Tô com uma quantidade de kill boa. Não tava a fim de morrer. Ok, vamos lá. Eu tenho que lembrar que tem uns macacos em cima da árvore também, que eu vi. Botão dois launchpad, caralho. Olha só, dupla amigão. Relaxa, eu sei que o gás tá vindo. Eu tô full todos os material. Caralho. Esse aqui, vamos lá, hein?
ajudar a matar aquele squad, porque eles são um squad inteiro. Vamos lá, porra, mata eles agora. Tá mais um. Ah, mano. Quer saber? Não tô nem aí. Eu vou rushar, não tô nem vendo. Fica aí dentro, vai, fica aí dentro. Morre. Mais um squad, galera. Cadê amiguinho de vocês? Ó. Ele aqui, ó. É ele aqui? Não. É ele ali. É isso mesmo, galera? 20 kills, solo squad? Será? Fucking 20 kills, solo squad. E aí? Caralho.